Como um reino dos homens tão esplêndido foi engolido do mapa de Ardar? O que levou a essa catástrofe? Hoje vamos ver um pouco da história da grande ilha de Númenor. Roda a vinheta. Olá, cinegemista, Liana aqui. Antes de continuarmos, eu gostaria de te convidar a se inscrever no canal. Aqui tem vídeos todas as semanas sobre esse universo incrível de J.R.R. Tolkien. E se você gosta dessa temática, já deixa o like no vídeo para me ajudar, ok? Os Edain, entre as gentes dos homens, foram aqueles que lutaram pelos Valar, enquanto muitos outros lutaram por Morgoth. Após a Guerra da Ira, as terras de Beleriand, que é toda a antiga costa do noroeste da Terra-média, foi destroçada pelos tumultos do fim da Primeira Era e invadida pelo mar, de modo que apenas Ossiriand, que é Lindon, restou. Após Morgoth ser derrotado e lançado fora por Manwë, aos Edain foi dada uma terra, nem parte da Terra-média, nem de Valinor, mas separada de ambas pelo mar. Era chamada de Andor, a Terra da Dádiva, preparada e erguida das profundezas do mar pelo Maia Ose, estabelecida por Aulë e enriquecida por Yavanna. O primeiro rei dos homens de Númenor é Elros, irmão de Elrond, filho de Earandil e Elwing, a quem foi dada a escolha de se tornar mortal. Ainda assim, ele viveu longos 500 anos e regeu a ilha de Númenor por 410 anos. Elros chegou à ilha no ano 32 da Segunda Era, vindo da costa da Terra-média, guiando-se pela estrela de Earandil. Os Númenóreanos foram homens notáveis. Ainda que mortais, viviam por longos anos. Eram sábios e gloriosos. Eram altos, mais altos do que os homens mais altos da Terra-média, e em todas as coisas eram os mais semelhantes aos primogênitos, os elfos. A ilha possuía uma elevada montanha, e no topo dela havia um lugar alto que era consagrado a Eru Ilúvatar. Enquanto a Terra-média permanecia em sombras, os Númenóreanos habitavam em segurança sob a proteção dos Valar e a amizade dos Eldar. Eram homens de paz, ainda que tivessem se tornado poderosos em engenho, no forjar de armas. Sua principal arte era a construção de navios e a navegação, e se tornaram magníficos marinheiros, como nunca antes existiu. E navegavam pelos vastos mares, porém, os senhores de Valinor lhes puseram uma interdição que os proibia de viajar rumo a oeste a uma distância em que as costas de Númenor não mais pudessem ser vistas, de modo a impedir estes homens mortais de chegarem muito perto do Reino Abençoado, das terras onde todas as coisas duram, e assim ficassem enamorados da imortalidade dos Valar e dos Eldar. Aos Númenóreanos foi dada pelos primogênitos uma semente de Celeborn, a árvore branca de Eressëa, cuja semente é plantada posteriormente em Gondor. Por anos, os Númenóreanos viajaram para o leste, à volta da Terra-média, e viam as calamidades em que os homens que habitavam a Terra-média sofriam, e tinham piedade deles, e assim lhes instruíram em muitas coisas, como na agricultura e no engenho, e traziam trigo e vinho, e assim confortavam os homens da Terra-média. Foram assim reverenciados por todos, e eram tidos como os altos reis dos mares. Porém, no coração dos Númenóreanos, um desejo pelo oeste, pela cidade imortal, por uma vida eterna, crescia cada vez mais com o passar dos anos. E quanto mais poder e glória conquistavam, mais sua inquietação e ansiedade aumentavam. E foi assim que uma sombra caiu sobre seus corações, e eles começaram a murmurar contra o destino mortal imposto aos homens por Eru Ilúvatar, e contra a interdição imposta pelos Valar, e cada vez mais desejavam ir ao oeste. Essas reclamações chegaram aos ouvidos dos Valar, e Manwë enviou mensageiros advertindo-os de que seus corações não deveriam anelar por algo que a eles não foi destinado, e que os Valar nada poderiam fazer quanto ao destino mortal dos homens. Estas palavras vieram a eles no ano de Tar-Kiriathan, e de seu filho Tar-Atanamir, o 13º rei de Númenor.
Estes eram homens soberbos e ávidos por riquezas. As palavras dos mensageiros de Maui desagradaram a Taratanamir, e a maior parte do povo o seguiu, visto que eles também desejavam escapar da morte. Surgiu então uma divisão entre os Númenóreanos, os homens do rei, a maior parte do povo que seguia ao rei, e os fiéis, o menor partido, que eram aqueles que escutaram os conselhos dos senhores do Oeste e permaneciam amigos dos Eldar. Por desejarem cada vez mais riquezas, os Dúnedain já não tinham contentamento em sua própria terra, e para eles a ilha já lhes parecia pequena, de forma que passaram a fazer assentamentos nas costas da Terra-média e passaram a cobrar tributo dos homens dali. Muitos chegaram a fazer morada ali. Os fiéis, amigos dos elfos, por sua vez vinham para o norte, para as terras de Gil-galad, mantendo a amizade e dando auxílio contra Sauron, que já batalhava de novo pelo domínio da Terra-média. Sauron odiava os Númenóreanos, por causa das façanhas de seus pais e de sua antiga aliança com os elfos e da fidelidade aos Valar. Sauron, porém, não ousou desafiá-los, pois os temia e tinha medo que os Númenóreanos invadissem suas terras. Mas, por fim, a astúcia de Sauron ainda o faria triunfar sobre os Númenóreanos. Já vamos chegar a esta parte. Cada vez mais os Dúnedain passavam a desprezar os Valar, que já não mais lhe davam conselhos nem proteção e estavam irados com os reis de Númenor. Os homens iam raramente ao santuário de Ilúvatar. A árvore branca já não mais era cuidada e as línguas élficas foram proibidas de forma que os reis já não mais tomavam título na língua élfica, a ponto de um destes reis, o 20º, tomar para si o nome blasfemo de Adunacor, que quer dizer Senhor do Oeste, título próprio de Maui, o Senhor dos Valar. Estes reis soberbos de Númenor perseguiam aos fiéis e estes foram enxotados para o leste da ilha e ali eram vigiados. Porém, um destes reis voltou-se novamente para a lealdade aos Valar, Tar-Palantir. E enquanto durou seu reinado, ele deu paz aos fiéis. Voltou a ir ao santuário de Eru nas estações devidas, cuidou da árvore branca e profetizou que quando a árvore perecesse, então também a linhagem dos reis de Númenor chegaria ao seu fim. Porém, seu arrependimento não apaziguou a ira dos Valar quanto à insolência de seus pais e da maior parte do povo. O pior ainda estava por vir quando Pharazôn, sobrinho de Tar-Palantir, homem soberbo e ávido por riquezas, que já havia feito muitas guerras na Terra-média, buscando estender o domínio dos Númenóreanos sobre os homens, se fez rei ao usurpar o cetro que por direito seria de sua prima, Miriel, filha de Tar-Palantir. Após a morte de seu tio, Pharazôn tomou Miriel por esposa contra sua vontade e a si mesmo se consagrou rei, assumindo o nome de Ar-Pharazôn, o Dourado. Este rei, ao ouvir que Sauron havia se declarado o rei dos homens e revelou seu propósito de destruir até mesmo Númenor se pudesse, resolveu guerrear contra Sauron e fazê-lo seu vassalo. Por fim, quando ele resolve navegar de volta à Terra-média, vendo os servos de Sauron que a frota de Ar-Pharazôn era poderosa, todos eles fogem antes mesmo da luta começar. E então, após enviar arautos ordenando que Sauron se apresentasse, Sauron veio e se deixou levar como prisioneiro de Ar-Pharazôn. É lógico que, sendo astuto como ele era, Sauron sabia que uma guerra aberta contra Númenor não seria vantajosa. Por isso, ele se humilhou diante do rei, que sabia que não podia confiar nas palavras de Sauron, e por isso resolveu levá-lo cativo para a ilha de Númenor. O que Sauron acatou com contentamento, porque era esse mesmo o seu desejo. Tanto foi a astúcia de Sauron com suas palavras doces, que em 3 anos ele foi de prisioneiro a conselheiro do rei. Foi aí que ele envenenou ainda mais o coração do rei contra os Valar, ao dizer-lhe mentiras como que além das terras do leste e ainda a oeste, ainda havia muitos mares e muitas terras para que os Dúnedain conquistassem. E ainda disse que além de tudo isso, havia a antiga escuridão.
Sauron então convenceu Ar-Pharazôn de que apenas o Senhor do Escuro deveria ser adorado, e que Eru, na verdade, era apenas uma invenção dos Valar para manter os homens acorrentados à servidão a eles. Mas aquele que é o mestre deles ainda há de prevalecer e libertar os Á desse espectro. E seu nome é Melkor, Senhor de tudo, provedor da liberdade, e há de vos fazer mais forte que eles. É aí que Sauron convence o rei de Númenor a estabelecer um culto ao escuro e a Melkor, pedindo que ele os libertasse da morte. E pasmem, o culto incluía até sacrifícios humanos. Mais frequentemente, os humanos sacrificados ali eram do partido dos fiéis. Em um outro ato de sacrifício, a árvore branca foi cortada e queimada dentro do templo construído a Melkor. Dentre os fiéis estava um Amandil, também conselheiro do rei, que acabou sendo dispensado após a chegada de Sauron, e seu filho Elendil, e os filhos de Elendil, Isildur e Anárion. Foi Isildur que, com grande risco de ser pego, conseguiu tomar da árvore branca um fruto antes que ela fosse cortada posteriormente. E aqui estamos falando do mesmo Isildur que tomou para si um anel. Ar-Pharazôn tornou-se um tirano, ainda que por trás dele houvesse o verdadeiro tirano, Sauron. Mas com o passar dos anos, a sombra da morte passou a pesar no coração do rei, e isso o encheu de medo e de ira. E este era o momento que Sauron esperava. E então, aproveitando-se dos temores da morte que assombravam Ar-Pharazôn, com palavras lisonjeiras, ele o incita a quebrar a interdição dos Valar e finalmente ir às Terras Imortais e tomar para si o Reino Sem Morte. O rei deu ouvidos ao mau conselho de Sauron e começou a ponderar em seu coração como poderia fazer guerra aos Valar. Por instrução de Amandil, que ficou sabendo dos planos do rei, Elendil e seus filhos Anárion e Isildur conseguiram fugir de Númenor em segredo e levaram consigo a Árvore Jovem, o rebento da Árvore Branca chamada Ninloth. E em 3319 da Segunda Era, Ar-Pharazôn partiu para o oeste com uma grande frota de navios em guerra aberta contra os Valar. Sauron, por sua vez, não seguiu com o rei, pois estava contente demais com o caos que conseguiu trazer à Terra da Estrela. Ar-Pharazôn, então, desembarca nas praias de Aman e às costas de Valinor. Então Mauen invocou Ilúvatar, que por fim abriu um grande abismo entre Númenor e as Terras Sem Morte. E os que estavam no mar foram tragados pelo abismo, e os que haviam desembarcado em terra foram enterrados sob colinas desabadas. Este evento mudou para sempre a forma de Arda, que até então era plana, mas agora tornou-se esférica. Os caminhos para Aman e Eressëa dos Eldar foram removidos do alcance dos homens para sempre. E Númenor, a terra da dádiva, foi completamente destruída pelas águas do abismo. Sauron, que ficou em Númenor, é tragado na destruição da ilha e seu corpo físico perece. Porém, seu espírito sobrevive e ele volta para Mordor em 3320 da Segunda Era. Desta vez, ele perde para sempre a sua habilidade de assumir uma forma bela. Além de alguns fiéis númenóreanos que sobreviveram à queda da ilha, alguns outros homens também conseguiram sobreviver, aqueles que já viviam nos assentamentos da Terra-média e obedeciam ao rei. Estes homens continuaram sua lealdade a Sauron e assim ficaram conhecidos como os Númenóreanos Negros. É um destes homens que mais tarde viria a ser o Boca de Sauron. Os fiéis que fugiram da ilha em exílio para a Terra-média posteriormente estabeleceram os reinos de Arnor e Gondor. Númenor, depois de sua queda, passou a ser chamada de Akalabeth, ou Atalante, que quer dizer a decaída. Por hoje é isso, eu espero que você tenha gostado desse vídeo longo e olha que eu cortei muita coisa que eu poderia falar aqui, mas podemos fazer isso em um outro vídeo para não cansar você. Essa história me deu um pouquinho de trabalho para eu trazer aqui pro canal, mas a minha recompensa é você gostar do vídeo, é você deixar seu like e você deixar o seu comentário sobre o que você achou. A gente se vê no próximo vídeo, um grande abraço a todos e valeu!